Salve, salve, rapaziada! Tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Quem fala com vocês aqui é Lobo Game. Galera, hoje a gente vai desbloquear o novo desafio de XP secreto do Coralinos, galera. Ou não, o Coral Build do capítulo 2, temporada 4, desafio secreto do Coralino, beleza? É só chegar aqui no local, como ele é o de sempre, que fica aqui localizado bem perto do Farol da Sorte. Só chegar aqui perto, você vai encontrar, não precisa pegar arma, pega nada, só chegar já vai desbloquear o desafio para a próxima semana você começar a completar os desafios dos Coralinos, beleza? Agora é os Coral Cyber, eles estão tudo aqui no efeito metálico. Eu acho que eles foram infectados pela... E a cidadezinha dele que a gente construiu na semana passada está completamente destruída, rapaziada. Eles viraram um robô, tá ligado? Eu acho que é matemática deles por causa do Fortnite Marvel, deve ser o Sentinelas Coralinos, se eu não me engano. É isso aí, a minha teoria, né? Eu não tô falando que é Sentinela Coralino. Até a pirâmide tá toda coberta de areia, como no Egito, sacou? E aqui tá a localização para vocês. Espero que vocês cheguem aqui, ganhem seus XP grátis. E tamo junto, falou. E é nóis, rapaziada, até a próxima. Se você quiser me apoiar na loja do Fortnite, a tag é Lobo Zica. Falou!